seja dada a mão do Senhor, Deus. Mas... graças a Deus por tudo que Ele nos concede, queridos. Apesar das dificuldades que nós enfrentamos, pegamos o Evangelho, mas não podemos nenhum. O importante é que as oportunidades que o Senhor nos concede aqui para falarmos da Sua Palavra, nós assim, queridos, agradecemos ao Senhor. Seja dada ao nome do Senhor. Tem uma passagem muito rica, muito preciosa para nossas vidas. Você encontra em Mateus capítulo 6, que fala sobre o tesouro do céu, fala sobre o único plano, os dois senhores, e ansiosa a solicitude pela nossa vida. O nome diz assim, capítulo 6 de Mateus: não junteis tesouro na terra, onde a traça e a ferrugem tudo consome, e onde os ladrões minam e roubam, mas a juntar tesouros no céu, onde nem a traça nem a ferrugem consome, e onde os ladrões não minam nem roubam. Porque onde estiver o vosso tesouro, aí estará também o vosso coração. Glória seja dada ao nome do Senhor. Depois ele fala sobre os olhos, a candeia do corpo são os olhos. De sorte que se os teus olhos forem bons, todo o teu corpo será luz. Se porém os teus olhos forem maus, o teu corpo será tenebroso. Se portanto a luz que em ti há são trevas, quão grandes serão tais trevas? Ninguém pode servir a dois senhores, porque o lado de um e amar o outro, ou se dedicará a um e desprezará o outro. Não poder servir a Deus e a mamã. Glória seja dada no nome do Senhor de Mateus. O Senhor falando, né, sobre a questão de ajuntar tesouro na terra. E muitas vezes as pessoas confiam mais nos tesouros da terra, se esquecendo do mais importante. Ele faz aqui, né, mostrando aqui que nós temos que ajuntar tesouros no céu. E quais são os tesouros no céu, queridos, que nós devemos ajuntar aqui na terra? Primeiro, a salvação. Primeiro, mais importante tesouro que nós temos recebido aqui de Jesus Cristo é a salvação. E que adianta me ganhar muito emprego da sua alma. Muito adianta me conquistar aqui riquezas, posição, né? E depois, o tesouro mais importante que é a salvação. Então o Senhor fala que nós temos que ajuntar tesouros é no céu. São as riquezas celestiais que o Senhor tem preparado para o seu povo aqui na terra. Nós temos que ajuntar esses tesouros no céu. Porque onde estiver o vosso tesouro, aí estará também o vosso coração. Então quando alguém confia mais na riqueza, nos tesouros aqui da terra, a palavra de Deus diz que o seu coração está nisso. E ele se esquece de Deus, ele passa a confiar mais na riqueza que ele tem aqui na terra, se esquecendo do mais importante: buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Depois ele fala sobre a candeia do corpo. A candeia do corpo são os olhos. De sorte que se os teus olhos forem bons, todo o teu corpo terá luz. Então ele mostra aqui, ele fala aqui que os nossos olhos, queridos, se nossos olhos forem maus, nós vamos olhar, não é, para o lado que favorece ao mal. Se é de praticar algum mal aqui na terra, nossos olhos vão se engordar, nossos olhos vão se engordar e vão achar que aquilo ali é bom. Então nós estamos entrando pelo caminho das trevas, se esquecendo que para os nossos olhos serem bons, nós temos que olhar para o Senhor, o autor e consumador da nossa fé aqui na terra. Como Paulo dizia, olhando para o alvo,
guardar sua belana vocação em Cristo Jesus. E assim, queridos, rejeitando, né, o que nossos olhos podem aqui propiciar, a nossa mente, a nossa razão aqui, de abraçar as coisas que desagradam a Deus. Então nós temos que olharmos para o Senhor, o autor e consumador da nossa fé. Se a candeia do corpo são os olhos, de sorte que se os teus olhos forem bons, todo o teu corpo terá luz. Glória seja dada ao nome do Senhor. Se porém os teus olhos forem maus, o teu corpo será tenebroso. Se portanto a luz, quem te há são trevas, por grande serão tais trevas. Ninguém pode servir a dois senhores, porque o há de odiar um e amar o outro, ou se dedicará a um e desprezará o outro. Não podeis servir a Deus e a mamão. Quando ele faz essa, coloca essa palavra, não podeis servir a Deus e a mamão. Quando ele fala mamão, ele está falando na riqueza. Na riqueza, porque muitas vezes as pessoas querem amar a riqueza e dizer, né, se esquecendo de amar, de confiar, de fazer como o Senhor ali, dizendo que amarás a teu Deus de todo teu coração e a nossa vida, a nossa alma, adorar, ter entendimento, glória seja dada, e amar a Deus de todo o nosso coração, de todo o nosso entendimento, e ao próximo como a ti mesmo, e assim nós andarmos conforme o Senhor nos ensina na sua palavra, e deixando que eles, essa confiança em amor, na riqueza, o homem confia na riqueza e fica ali na sua vida, né? Confia na riqueza, não poder servir a Deus e a mamão, e deixar ali Deus para servir a mamão. Você tem que escolher a quem você vai servir, se é a Deus ou se é a riqueza. Você escolhe. E se a pessoa confia mais na riqueza, como aquele jovem rico, e chegou diante de Jesus, e o Senhor disse para Jesus ali, como é que eu faço, Senhor, para herdar a vida eterna? Como é que eu faço para te seguir, Jesus? E Jesus responde para ele, vende tudo o que tu tens, dá aos pobres e segue. Aquele jovem se entristeceu, queridos, porque ele tinha muitas riquezas, com certeza. Era a herança dos seus pais, por ser jovem naquela época, com certeza ele tinha herdado a herança dos seus pais. Era uma pessoa que próspera aqui na terra. Mas o Senhor disse para ele, vende tudo o que tu tens, dá aos pobres e segue-me. E a situação daquele jovem foi se entristecer. E quando se entristece, quando se fala que é para confiar no Senhor, depositar nossa confiança no Senhor, e não confiarmos só na riqueza, não. O Senhor nos concede aqui, queridos, como ele diz, conforme o seu querer e a sua vontade, se é ali uma posição aqui na terra, se é uma propriedade, o Senhor também faz conforme o seu querer e a sua vontade aqui na terra. Nós não podemos é depositar nossa confiança na riqueza, não. Né? Se é que nos dias atuais nós temos visto coisas absurdas também, de pessoas depositando a sua confiança na riqueza e se esquecendo que buscar primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas essas coisas nos seriam acrescentadas. Não podemos depositarmos a nossa confiança na riqueza, porque tudo isso vai passar. Como o Senhor diz, passarão os céus e a terra, mas as minhas palavras não passarão. E nós temos observado aí na mídia, quantas pessoas aí fluentes, né? Pessoas aí na mídia aí, que tem um destaque aí na mídia, e falam aí de uma forma, né, que nós observamos aqui, que as pessoas estão dando ênfase à riqueza. A riqueza. E dizendo aí que a pessoa é para ser próspera aqui, não é? Uma pessoa aí conquistar riqueza, posição, carro e tudo isso. E faz uma ênfase nessas coisas. E faz com que o homem possa pensar com o pensamento aí de avareza aqui na terra. Ensinamento, queridos, que nós temos observado aí na mídia, ensinando as pessoas aqui a avareza.
não se contentar, né, com a porção acostumada, como o senhor fala na sua palavra ali em Provérbios, capítulo 30. Olha, vamos ler essa passagem. O senhor ali falando ali que nós temos que contentarmos com a nossa porção acostumada. Não andamos aqui ansiosos em conquistar aqui posição, conquistar aqui riqueza, não. Se assim for, não é? Deus vai nos ajudar para que nós conquistemos. Mas nós não devemos andarmos ansiosos, lançando sobre ele toda a nossa ansiedade. Assim diz no livro de Pedro, lançando sobre ele toda a nossa ansiedade. Não deixe preocupados com o que às vezes de vestir, de comer, não. O Senhor cuida de nós. Vamos ler essa passagem. Provérbios capítulo 30, versículo 8, diz assim: afasta de minha vaidade e a palavra mentirosa, não me deis nem pobreza, nem a riqueza, mantém-me do pão da minha porção acostumada. Provérbios capítulo 30, no versículo 8, afasta de minha vaidade e a palavra mentirosa, não me deis nem a pobreza, nem a riqueza, da minha porção acostumada, para que porventura de fato te não negue, diga quem é o Senhor. E não é assim, queridos, né? Quando às vezes as pessoas estão numa posição aí, né, com bens, né, riquezas aqui na terra, e passam a esquecer de Deus. O Senhor fala aqui que há esquecimento em uma pessoa que, né, deposita ali sua confiança, pobreza, ele diz, mas dá-me uma poção. Uma palavra diz assim: afasta de minha vaidade a palavra mentirosa, não me deis nem a pobreza, nem a riqueza, nem me deis a pobreza, nem a riqueza, Senhor. Mas mantém o pão da minha porção acostumada. Nós temos o nosso pão de cada dia, o nosso sustento já é bom, queridos. Já é bom, o Senhor nos ajuda, né? Mas nós já estamos ansiosos aqui com a riqueza, né? Nós temos observado ali na mídia, eles continuam batendo na mesma tecla e dizendo que não se admire não com essas coisas não, que está aparecendo na mídia não. As pessoas estão oferecendo aí prosperidade aqui na terra para as pessoas. E se esquecendo que o Senhor Jesus diz: neste mundo tereis aflições, neste mundo tereis aflições, eu venci o mundo. E como é que nós vemos aí na mídia as pessoas dizendo que você tem que ser próspera, você tem que conquistar a posição aqui na terra, riqueza aqui na terra, ser uma pessoa de nome aqui na terra, glória seja dada ao nome do Senhor. E se esquecendo, queridos, de nós, que neste mundo nós teríamos aflições. Quantas pessoas pobres aqui na terra são pessoas dignas e pessoas honradas que adoram a Deus, que glorificam o nome do Senhor, e nem por isso que eles estão aí ansiosos em buscar riqueza aqui na terra. Não, eles dizem aqui como o salmo assim se expressa, diz na sua palavra: Senhor, mantém-me do pão da minha porção acostumada, Senhor. Só a porção acostumada do meu pão já é bastante, Senhor. Eu já te agradeço, Senhor, aqui na terra. Eu não preciso andar preocupado em ser uma pessoa rica que próspera aqui na terra. O Senhor fala: buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. O Senhor fala, queridos, que vai nos ajudar. Sua posição financeira, o Senhor vai nos ajudar, queridos. Mas nós não devemos andarmos ansiosos aqui na terra. Não. Glória seja dada ao nome do Senhor. 1 Timóteo capítulo 6, versículo 10: porque o amor do dinheiro é a raiz de toda espécie de males, e nessa cobiça alguns se desviaram da fé. E dessa cobiça alguns desviaram-se da fé, por causa do amor
exalte ele. É a raiz de todas as espécies de males aqui na terra. E a pessoa passa a amar o dinheiro, a riqueza aqui na terra. E o homem passa, então, a se esquecer, a desviar-se da fé do Senhor. Se é uma pessoa ali, né, que estava em Deus, e quando ele passa ali a conquistar uma riqueza, uma posição aqui na terra, não digo a maioria, mas uma grande quantidade de pessoas se esquece de Deus, se desviam da fé, porque conquistou uma posição, uma riqueza aqui na terra, e começa a se esquecer de Deus, e se esconde da presença de Deus, não quer mais saber do Evangelho, não quer mais saber de Jesus Cristo, e prefere gastar seu dinheiro, como filho pródigo, pegou sua parte dos bens que ele pertencia, como ele disse aos seus pais, e foi gastar, queridos, neste mundo aqui na terra, com os prazeres deste mundo, mas depois que o seu dinheiro acabou, ele caiu em si, voltou-se para os seus pais. Pai, ele disse para o seu pai, glória seja dada ao nome do Senhor, os jornaleiros do meu pai têm abundância, e eu aqui padecendo necessidade. Ele estava ali, tinha gastado seus bens, o pai deu a sua parte dos bens que ele pertencia ao filho pródigo, e foi gastar com os prazeres deste mundo. E mais na frente, aquela cidade ali estava passando ali por uma situação financeira, econômica difícil. Ele começou a passar necessidade, gastou todo o seu dinheiro, e depois ele queria apacentar. Enquanto ele apacentava nos porcos, queridos, ele queria comer das bolotas que era lançada aos porcos. Veja que situação se encontrava aquele filho pródigo, mas ele caiu em si. Pai, pequei contra os céus perante ti, Pai, não sou digno de ser chamado teus filhos, Senhor. Pai, pequei contra o céu perante ti, não sou digno de ser chamado teu filho. E aquele jovem caiu em si, queridos, de que adiantou a riqueza daquele jovem, gastou toda a riqueza, e depois estava padecendo necessidade, porque o amor do dinheiro é a raiz de toda a espécie de males. E nesta cobiça alguns se desviaram da fé e se transpassaram a si mesmo com muitas dores. Glória seja dada ao nome do Senhor. Glória seja dada ao nome do Senhor. Jesus, é uma passagem muito rica, muito preciosa, que fala no Getsêmani. O que aconteceu com Jesus no Getsêmani? Ele estava ali, indo um pouco adiante, ele disse para os seus discípulos que ele ia orar, e os discípulos ficassem ali aguardando, vigiando, vigiando, porque Jesus ia orar no Getsêmani. E ele foi orar, adiantou-se, postou-se sobre o seu rosto, orando, disse: meu Pai, se é possível, passa de mim este cálice. Se é possível, passa de mim este cálice. Ele disse assim essa palavra: todavia, não seja como eu quero, mas como tu queres, Senhor. Não seja como eu quero, mas como tu queres, Senhor. Então o Senhor Jesus dá um exemplo aqui, queridos. Ele não chega ali, né? Que nós temos observado aí na mídia, as pessoas determinando, as pessoas ordenando, as pessoas exigindo de Deus receber uma bênção aqui na terra. Que ensinamento é esse, queridos? Na mídia, nós, servos de Deus, buscamos ao Senhor, suplicamos ao Senhor, oramos ao Senhor, pedimos ao Senhor: Senhor, seja feita a tua vontade, Senhor, aqui na terra. Nós não exigimos, não ordenamos ao Senhor, não, queridos. Mas existe esse ensinamento aí na mídia, para a vergonha aí do Evangelho. Do Evangelho. Esse não é o Evangelho que eu prego, não, queridos. Esse não é o Evangelho que tem na Bíblia Sagrada, não. Exigir de Deus, ordenar a Deus. Ordenar a Deus, promessa é dívida. Onde é que já se viu isso, queridos? Deus está endividado conosco. Onde é que já existe isso na Bíblia Sagrada? Promessa é dívida. Mas esses líderes na mídia estão pregando isso, que tem que exigir, tem que ordenar, tem que determinar. Onde é que existe isso? Deus é que manda no céu e na terra. Ele que
que manda. Se ele quiser me abençoar, ele me abençoa aqui na terra. É tudo conforme o seu querer, a sua vontade aqui na terra, queridos. É ele que manda, é ele que tem direito sobre as nossas vidas aqui na terra. Quem sou eu para dizer ao Senhor que ele vai fazer assim, assim? Não, queridos, o próprio Abraão, quando eu estava ali entrando em Sodoma e Gomorra, eu estava naquela cidade, ia ser destruída aquela cidade. Mas Abraão começou ali a falar com o anjo do Senhor ali, com o Senhor. Dizia assim, ah, se tivesse 50 justos aqui, neste lugar, tu vai destruir essa cidade? E assim ele foi diminuindo, até chegar ao Senhor dizer, não vou destruir, mas por causa de um justo. O Senhor disse que portaria, né, que salvaria, e aconteceu que ali saiu Jó, saiu dali Ló, e as suas filhas e a sua esposa. Glória seja dada no nome do Senhor. Mas aconteceu que a sua esposa olhou para trás. Será que ela não estava se lembrando, queridos, das riquezas de Sodoma e Gomorra? Das riquezas, tudo ali que existia naquela cidade de Sodoma e Gomorra? Será que a mulher de Ló não estava se lembrando dessas coisas? E os anjos disseram, não olhe para trás, saia dessa cidade. Mas Abraão, enquanto estava ali, conversando com o Senhor, isso aí disse para o Senhor, Senhor, eu só pôs cinza aqui na terra, Senhor. Eu só pôs cinza, Senhor. Ele reconheceu, queridos, que o Senhor é soberano aqui no céu e na terra. Ele quem manda aqui na terra. Se ele quiser salvar, não é? E ele quer, é por isso que ele enviou o seu filho amado, Jesus Cristo, para nos salvar e nos conceder o perdão dos nossos pecados. Então a vontade é do Senhor, é soberano aqui na terra. É por isso que ele pode, queridos, prometer na sua palavra salvar um pecador que se arrepende aqui na terra. Vem aceitar Jesus Cristo aqui na terra. Você é perdoado, é reconciliado com Deus, porque ele é quem manda. Ele é quem manda aqui na terra. Ele tem esse direito. Quem somos nós para questionar a salvação do Senhor? Quem somos nós? Abraão disse, você foi cinza. Quem somos nós, queridos, para dizermos como o Senhor tem que trabalhar aqui na terra? Ele que faz, ele que manda. E se ele quer salvar, queridos, ele enviou seu filho amado Jesus Cristo para nos salvar. Quem somos nós para questionar o trabalhar de Deus aqui na terra? Mas na mídia nós temos observado as pessoas ali dizendo que tem que determinar, tem que mandar no Senhor. Como é que eu posso mandar no Senhor? Ele que manda em mim aqui na terra. Eu não posso ordenar o Senhor, não, queridos. Nem você pode determinar nada aqui na terra. Não! O Senhor é que manda no céu e na terra. Glória seja dada ao nome do Senhor. Mas nós vamos também observar alguns pensamentos aí desses líderes que estão aí na mídia aí falando coisas, heresias, abominações aos olhos de Deus. E dizendo essas coisas aí na mídia, queridos, coisas vergonhosas. O Evangelho, queridos, é regra de fé e prática. É santo o Evangelho. O Evangelho é poder de Deus para a salvação daquele que crê. Ele tem o poder, a palavra de Deus, e até a divisão da alma e do espírito, é como uma espada afiada de dois gumes. É a tradução dos pensamentos e intenção do coração. Tem esse poder, queridos. Porque nós vamos pegar, né, o Evangelho, queridos, e fazer mercadoria do Evangelho. Você dá para você receber. Dá lá, né, e dá cá. Você dá para receber. Não é assim, queridos. O Evangelho não é mercadoria de terceira qualidade, não. O Evangelho não se vende. O Evangelho não se vende. O Evangelho é de graça. Porque a salvação é um favor merecido. Eu não posso vender o Evangelho, não, queridos. O Evangelho é de graça. É um favor merecido. Mas nós temos observado aí na mídia pensamentos que são vergonhosos. As pessoas aí, os líderes da mídia aí dizendo, vamos ler um pensamento de um líder desse na televisão aí, queridos, que fala aí. Ele diz assim, é necessário dar
Você não se pode dar. Veja que situação. É necessário dar o que não se pode dar. O dinheiro que se guarda na poupança para o sonho futuro, esse dinheiro é que tem importância. Porque o que é dado por não fazer falta não tem valor para o fiel e muito menos para Deus. Veja que situação, meu Deus. O líder aí da mídia dizendo isso. Que a poupança que você guarda para ali, quem sabe ali, a universidade dos seus filhos ali, você pagar a universidade, você poder construir algum bem aqui na terra, alguma casinha você comprar, com esforço do seu trabalho aqui na terra, e você pegar um cidadão aqui, um líder aqui religioso aí da mídia, dizendo absurdo desse, queridos, e está fazendo igual a Igreja Católica no passado, que vendia indulgência, que vendia salvação, está fazendo do mesmo jeito que no passado era feito. Veja o que é que ele diz, esse líder aí da mídia, coisa vergonhosa, isso não é evangelho não, queridos. É necessário dar o que não se pode dar, o dinheiro que se guarda na poupança para um sonho futuro. Esse dinheiro é que tem importância, porque o que é dado por não fazer falta não tem valor para o fiel e muito menos para Deus. Que é coisa absurda, queridos, coisa absurda. Você junta a sua poupança, pensando no futuro do seu filho, né? No seu futuro, mais na frente, de comprar uma propriedade, o seu filho na universidade, e você, um cidadão, chega aqui e diz, para você dar a sua poupança a ele, aquele ministério aqui, dizer que é a melhor parte, não é? Do seu tudo aqui na terra. Onde é que tem isso na Bíblia Sagrada, queridos? A palavra de Deus fala os 10%, que é bíblico, no livro de Malaquias. É bíblico os 10%. Mas você dá o que você não tem, dê tudo que... Glória seja dada no nome do Senhor. Ele diz, o fiel deve sacrificar o seu tudo naquele momento da sua vida. Caderneta de poupança, o dinheiro para comprar comida, a passagem do ônibus. Veja que situação, que mas aí está na mídia. Esses líderes aí, religiosos, dizendo esse absurdo aqui na terra. O fiel deve sacrificar o seu tudo. Dá o seu tudo, meu Deus. Tem misericórdia, meu Deus, desses líderes aí, religiosos. Eu não vou dizer o nome, mas as pessoas já sabem de quem eu estou falando. Esse não é evangelho que se prega não, queridos. Esse não é evangelho não. Dessas igrejas que se dizem neopentecostais. Sair do pentecostalismo não é igrejas pentecostais não. Mas são igrejas neopentecostais que saíram e estão dizendo essas abominações aqui na terra. É um toma lá da cá. Até o instrumento de troca com a mercadoria e faz da nossa fé, que é uma mercadoria. Você dá para você receber. É assim que nós temos observado aí na mídia. As pessoas pegando dessa forma errada. Celerezinhas aqui na terra. Glória seja dada ao nome do Senhor. E assim nós temos observado. No livro de Atos, capítulo 2, no versículo 42, tem uma resposta para essas pessoas que praticam essas abominações aqui na terra, para a honra e glória do Senhor e Salvador Jesus Cristo, essas abominações, queridos. Uma resposta bem clara, Atos, capítulo 2, versículo 42. E perseveraram na doutrina dos apóstolos e na comunhão e no partir do pão e nas orações. E nas orações. Perseveraram na doutrina dos apóstolos. E nós temos que perseverar, queridos. Seja em nossa vida cotidiana, nosso dia a dia, nosso lar, na nossa família, seja na luta que nós estamos enfrentando aqui na terra, nós temos que perseverar, queridos, em oração, em jejum, na nossa ferramenta aqui na terra. Glória seja dada ao nome do Senhor. Não é determinar que o Senhor faça meu, mas é perseverar, pedir para se usar, pedir para se usar. Se o meu pão, que se chama pelo meu nome, sumirá e orar.
orar, se humilhar e orar, e buscar a minha face, e se desviar dos seus maus caminhos, eu vim dos céus, perdoarei seus pecados, e sararei a sua terra. A palavra de Deus ensina a perseverarmos em santificação, em oração, em jejum, nas doutrinas dos apóstolos. Perseveravam na doutrina dos apóstolos e na comunhão. E na comunhão, e no partido do pão, e nas orações. Chega um líder desse, religioso, e chega a dizer um absurdo desse, queridos. Chega a dizer um absurdo desse. Depende apenas de você o que será feito da sua vida. Pois quem decide nosso destino somos nós mesmos. Não são as outras pessoas. Não é Deus, nem o diabo. Não adianta ficar só jejuando e orando. É preciso buscar o que você quer fazer, a sua parte. E então, falar ousadamente com Deus. Revoltado com a situação, você deve dar o primeiro passo. Pois Deus não fará por você. Que absurdo, queridos. Dizer que não adianta oração, não adianta jejum. Que absurdo uma coisa dessa. Mas esses líderes que estão aí na mídia, inclusive chegam até a escrever livros aí, e as pessoas compram. Que coisa absurda. Não precisa mais orar, não precisa mais jejuar. Você tem que fazer a sua parte. E nós temos que orar, perseverar. O Senhor no livro de Atos, capítulo 2, é bem claro. As orientações ali, a igreja, e perseveraram na doutrina dos apóstolos, e na comunhão, e no partido do pão, e nas orações. E nas orações, e quando nós estamos aqui, queridos, nesta terra, e qual é a nossa ferramenta aqui na terra, queridos? Se não é oração, se não é o jejum, você está passando por uma situação, ou uma dificuldade, ou uma enfermidade, qualquer coisa na sua família, que esteja aí acontecendo a você e a sua família. E qual é a nossa ferramenta aqui na terra, queridos? Se não é oração, nós temos que buscar o seu Senhor. Senhor, tem misericórdia, Senhor, da minha família. Tem misericórdia, Senhor, dos meus filhos, Senhor. E você começa a buscar o Senhor, a nossa ferramenta aqui na terra, queridos. Não adianta eu ter um líder aqui na terra dizendo que não adianta jejuar, não adianta orar. Esses líderes aí da mídia aí me estão ensinando errado. Esse não é o evangelho que se prega, não, queridos. O evangelho da prosperidade está fazendo um estrago muito grande no evangelho, queridos, genuíno, autêntico da palavra de Deus. E muitas pessoas têm sido afetadas, têm sido prejudicadas aqui na terra, porque quando sai do ministério deles, não querem mais voltar, não, queridos, não querem mais voltar. Eu tenho exemplos aí na mídia, na televisão. Quando nós observamos aí um casal muito famoso aí na mídia, aquele jogador de futebol Kaká e a sua esposa, não é? Eles resolveram sair daquela igreja que é chamada Renascer. Sair daquela igreja, mas agora resolveram começar um ministério eles. Um ministério entre eles. Quer dizer, cantar, louvar a Deus, mas simplesmente esqueceram o mais importante. Nós temos que congregar na igreja, estamos em comunhão ali na igreja do Senhor. E por quê? Como alguém pode estar em comunhão com a igreja do Senhor, fazendo o seu próprio, não se esquecendo ali de estar na casa do Senhor. Glória seja dada ao nome. Mas resolveram assim, começar o ministério, tudo bem. Que nós possamos começar um ministério, como esse também que eu faço aqui nas praças. Mas eu congrego em uma igreja evangélica. Para fazer esse trabalho, eu tenho que estar congregado à igreja evangélica. Porque existe a comunhão. Existe a comunhão. E sem a comunhão, como é que alguém vai dizer que faz parte da igreja aqui na terra? Se a pessoa não está em comunhão com a igreja. E quem são a igreja aqui na terra? Se não são aqueles que são fiéis a Deus, que estão em comunhão com Deus na casa do Senhor. Existe a Santa Ceia. Existe partir do pão. Existe ali que é o dízimo. Existe também o dízimo, a ordenança do Senhor. Como é que eu vou dizer que eu faço parte da igreja, que eu não estou fazendo a minha parte também, queridos? Conforme a palavra de Deus nos ensina, ser um dizimista aqui na terra. Como é que eu vou dizer aqui na terra que eu faço parte da igreja?
sou aqui na terra, como é que eu vou dizer uma coisa dessa, queridos? Igreja se trata das pessoas que aceitaram a Cristo aqui na terra. Essa é a igreja do Senhor aqui na terra. Porque quando o Senhor chegar ali nas nuvens para buscar a sua igreja, Ele não vai chamar placa de denominação aqui na terra, não. Não vai chamar placa de denominação aqui na terra, não. Ele vai chamar a igreja do Senhor. Todos aqueles que estão em comunhão com Deus, que aceitaram a Cristo como Salvador das suas vidas, mas que congregam na casa do Senhor, na igreja do Senhor. Existe uma comunhão naquela igreja, nós temos que participar. Isso nós todos participamos, obedecemos a palavra de Deus. Existe um dízimo que é bíblico. Eu vou dar exemplo a vocês. Um exemplo que aconteceu comigo. Eu passei 3 meses sem dar um dízimo. Sem dar para a vergonha, queridos. Eu passei 3 meses sem dar um dízimo. O que aconteceu comigo? O que aconteceu? Eu ia passando ali na...